passar mais do que 4 eixos aqui na mão. É, né? É, lá na entrada tinha uma placa. Ó, parece que tá subindo, tá? O carro tá indo de boa. É, vai indo bem, né? Tá indo de boa? Vai de boa. De quinta, ó, de boa. Parece que tá subindo, ó. É fabuloso, né? A visão tá subindo e o carro tá descendo. Tá indo de boa, né? Tá indo de boa. Pesou aqui? Qualquer coisa. Ali vai pesar menos, menos onde tá a caminhonete. Ali que ele embala mesmo. Já subiram, você olha pela. Ó, tirar o pé, ó. Aham. Aqui ele vai, hein? Aqui ele chama, hein? Olha. É a impressão que tá subindo mesmo, né, velho? Quando nós voltar, vai ter que acelerar mais do que aqui, ó. É, mas aqui eu acelerei quando eu tava descendo. Olha lá onde tem aquele carro que chama. O cara tá até testando o negócio. Ah, tá. Depois nós vamos pra lá, ó. Vai dar essa volta aqui, ó. O asfalto lá, passa lá do lado de cada equipe, ó. É, isso mesmo. Olha como chama aí, ó, tá vendo? Ó, o carro vai embora. Cabuloso o negócio, né? É, cabuloso. É que pode, né? Tá botando fé. A visão tá subindo, mas o trem tá descendo. Não pega embalo. E esse buraco que tem nascente aqui? Não, aí é tudo seco. Eu sei que tinha água, que aqui é fundo, eu parei. É, mas aqui é seco. Ou lá no fundo que não dá pra ver, né? Aqui não dá pra ver nem o fundo aí, né? Ah, aqui tem muito carro, caminhão, tudo caiu aqui pra dentro. Aí, ó. Aqui é fundo. Tem aí, Natal. Aqui? O carro aqui pendurou na saída lá, acho que deve ter virado a maleta de novo, sendo os dois no passado do ano. Virou de novo? Lá não é pedra, aquilo é uma pissarra, né? É extrato de arenito. Arenito? É arenito. Nossa, carga mal feita aí desse caminhão, hein? Perigo, isso aqui, os pau já saindo nas pontas que já escorregou. Então a curva sai tudo fora. Ah. Vocês são de Rondônia também? Mas é. Rondônia Réia. Eu quero conhecer lá, hein? Nunca foi pra Rondônia, não?